Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Encerrar uma série de 14 concertos na Europa. Estamos há 40 dias viajando e hoje encerramos com chave de ouro aqui em Lisboa. Então, o Ernesto Botelho, hoje à tarde, escreveu uma música dedicada para Lisboa e para o Centro Cultural de Belém. Essa música vai ficar aqui exposta para que todos quiserem apreciar e tocar, mas ele fez duas, na verdade. E então, a segunda vai ficar para alguém da plateia. Vamos dar uma, achar um jeito de sortear isso. Eu vou ajudar aqui. Hermeto, diz uma letra de A aí, por favor. C. André, me diz um número de 1 a 30, por favor. C26. Quem está na cadeira C26 vai levar isso aqui para casa. Depois procurem ali do lado que a gente entrega para vocês, ok? Muito bem, parabéns. Parabéns. Hermeto Pascoal! Thank you.
Thank you.